Muito boa noite, pessoal. Como é que vocês estão? Vamos esperar um minutinho aí para o pessoal entrar. Vão colocando de onde vocês estão assistindo a live hoje. Já vão pensando em alguma pergunta que vocês têm em relação à disciplina. Só esperar só um minutinho aqui para o pessoal entrar, tá? Daí a gente já começa. Ó, tem pessoal de Fortaleza dos Valos, do Rio Grande do Sul. Muito boa noite. Belém do Pará, muito boa noite aí, pessoal do Belém do Pará. Bom, pessoal, já deu um minutinho, então vamos começar aqui, né? Como vocês já me conhecem, eu sou o professor tutor Giovanni Gimenez, né? E vou ministrar essa aula de tirar dúvidas de desenho de moda hoje para vocês, né? Eu separei algumas dúvidas aqui que mandaram com mais frequência para a gente, não fale com o tutor, tá? Mas está aberto para que vocês façam a pergunta de vocês aqui no chat, que eu já vou respondendo aqui também, ok? A live nossa de hoje, ela é uma live um pouquinho mais curta, tá? Mas acredito que vai dar para sanar a dúvida de todos. Pessoal, então deixa eu só ver aqui as perguntas que eu selecionei para a gente já dar início. Pessoal, uma das que mais mandaram, né, para a gente foi qual é a importância do croquis no processo de design de moda, né? Pessoal, o croquis ele vai desempenhar um papel ali muito importante no design de moda, né? A gente pode se dizer aí que é algo crucial, né? Porque é a primeira representação visual aí das ideias dos estilistas, né? Então ele permite ali que o designer, né, ele coloque ali suas concepções, né, no papel de forma rápida e livre, né, para capturar a essência ali de uma roupa ou de uma coleção, né? Então os croquis eles vão ajudar a visualizar o caimento das roupas no corpo, né, as proporções e os detalhes essenciais. Além disso, também eles servem como ponto de partida ali para o desenvolvimento de desenhos mais detalhados. Outra pergunta também que o pessoal fez, né, é qual a diferença entre o desenho de moda e um desenho técnico, né? Pessoal, a principal diferença, né, entre esses dois tipos de desenho, né, tá ali no propósito e no detalhamento, né? O desenho de moda, ele é uma representação ali artística da roupa, né, focando ali na expressão criativa e na representação visual, né?
Por outro lado, o desenho técnico, né, ele já é altamente detalhado e tem o objetivo de orientar a produção da peça, né? Então, ele vai ali, vai incluir informações mais precisas sobre costura, sobre cortes, medidas e materiais, né? E vai ser usado ali como um guia para modelistas e costureiros, né? Então, esse desenho mais técnico, ele vai ser mais rico em detalhes, né? Outra pergunta também que fizeram é: qual é a função da ilustração de moda em editoriais e representações de coleções? Pessoal, a ilustração de moda, ela vai desempenhar ali um papel que é fundamental, né, na apresentação das coleções e na criação ali de editoriais de moda, né? Então, ela vai favorecer ali uma representação artística das roupas, né, destacando ali as suas estéticas e conceitos, né? Muitas vezes na ilustração, né, as ilustrações, elas são preferidas até mais do que as fotografias, né? Pois elas vão permitir ali uma abordagem mais criativa e estilizada também. Então, elas ajudam a transmitir também uma visão, né, e a narrativa por trás da coleção, né, adicionando ali um toque de arte e expressão. A gente tem uma pergunta aqui também que foi feita, que é: por que o desenho técnico é essencial na produção de roupas em escala industrial? Pessoal, o desenho técnico, ele é essencial na produção em escala industrial porque ele vai fornecer, como eu já disse ali, né, instruções mais detalhadas e precisas para a confecção de roupa, né? Então, ele ali descreve cada elemento da peça, né? Os cortes, as costuras, os acabamentos e as medidas, né, de uma forma bem clara e objetiva. Isso vai garantir ali que todas as peças produzidas, elas sejam consistentes em qualidade e tamanho, né? E além disso, também facilita na comunicação ali entre os profissionais envolvidos na linha de produção, né, para garantir ali uma maior eficiência e uma maior precisão no resultado final. Outra dúvida aqui que a gente tem, né, uma outra pergunta, que é: como o desenho de figurino difere do desenho de moda tradicional? Pessoal, o desenho de figurino, ele vai diferir do desenho de moda tradicional no seu propósito, né, e no contexto de uso também. Então, enquanto o desenho de moda, né, ele se concentra na criação de roupa, né, para uso diário ou eventos especiais, o desenho de figurino, ele é voltado para trajes usados em produções artísticas, né, como, por exemplo, o teatro, o cinema, né, e a TV também. Então, ele requer, né, uma compreensão ali bem profunda do enredo, né, dos personagens e da época da história representada. Então, esses figurinos, eles devem ser projetados ali, levando em consideração a iluminação cênica, o perfil dos atores, né, e a atmosfera da produção, tornando ali uma parte essencial ali da narrativa visual. Certo? Pessoal, tá? Não se preocupem com questão as provas, porque elas vão ficar ali do dia 7 ao dia 10, se eu não me engano, abertas, tá? Então, vocês vão ter bastante tempo para fazer, tá? Eu acredito aí que vai dar tudo certo, tá? Pessoal, em relação, agora eu vou abrir aqui para vocês, em relação à disciplina de desenho de moda, vocês estão com alguma dúvida, né? Podem colocar aqui no chat que a gente vai sanar as dúvidas, tá? Eu vou só enviar para vocês também, tá, a lista de chamada, tá, a lista de presença de vocês. Eu enviei também no recadinho, mas caso vocês não tenham visto, tá, eu vou enviar aqui novamente.
Só vou enviar aqui, tá? É importante que vocês preencham, tá? Porque é através aqui da chamada, tá? Da lista de presença que a gente consegue ver também como é que tá a qualidade da live, né? Se tá boa, se o que que precisa melhorar, né? A gente consegue ver tudo isso. Então é importante que vocês preencham para ficar cada vez melhor as nossas lives, né? Além de vocês confirmarem a presença também que estiveram aqui na live de hoje. Pessoal, vocês não têm nenhum questionamento, nenhuma pergunta? Esperar mais um pouquinho. Pessoal, pensem em alguma coisa que vocês estão com dúvida, tá? Essa live é justamente para tirar dúvida de vocês, tá? Então, se vocês tiverem com dúvida em alguma coisa, dificuldade em alguma coisa, né? Ou às vezes até alguma curiosidade, né, sobre desenho de moda, podem ir falando aqui no chat, tá? Pessoal, eu vou ler mais uma questão aqui, tá? Que a pergunta feita foi assim: quais são os principais materiais usados em desenho de moda e suas características? Tá? Os materiais mais comuns, tá? Usado ali em desenho de moda, pessoal, eles vão incluir lápis de cor, lápis de grafite, tá? As canetas hidrocor, tá? Marcadores, aquarela e lápis também aquarelável. Cada um desses materiais, pessoal, eles têm as suas próprias características, né? Por exemplo, o lápis de cor, tá? Eles são mais adequados para criar tons suaves e detalhes, né? Enquanto os marcadores oferecem ali cores mais vibrantes e uniformes, né? Lápis de grafite, por exemplo, são ótimos ali para fazer esboços iniciais, né? Devido ali à sua variedade de durezas que tem, né? Então a escolha do materiais ali dos materiais vai depender do efeito desejado e do estilo pessoal de cada um de vocês, tá? Como vocês preferirem fazer os croquis, tá? E qual é a importância da anatomia humana no desenho de moda, né? Pessoal, a anatomia humana, ela desempenha ali um papel que é vital no desenho de moda. Porque ela vai ajudar os designers a representar as roupas, né, com precisão no corpo humano, compreender a estrutura do corpo, né, as proporções e movimentos também, que são fundamentais para criar os designs, né, para que eles se encaixem e valorizem ali na figura humana. Então, isso inclui o conhecimento da anatomia, né, dos ossos, músculos e das articulações do nosso corpo, né? Então, os designers de moda ali que eles vão precisar adaptar ali as criações para adequar a essas curvas naturais do nosso corpo humano, né? Para garantir também que as roupas elas fiquem confortáveis e estilosas, né? Ó, uma pergunta legal aqui, ó, que a Virgínia fez. Como sabemos qual o nosso estilo de desenho, né? Pessoal, desenhando. Eu sei que parece às vezes meio óbvio assim, mas a gente precisa ir fazendo experimentações, tá? Então a gente pode ir desenhando com materiais específicos e testando, experimentando outros materiais, tá? Então a gente vai vendo através de como a gente vai fazendo os nossos traços, os materiais usados, a gente vai descobrindo o nosso estilo, tá? Mas é preciso aí um pouco de paciência para vocês irem fazendo essas experimentações para descobrir o estilo de vocês, tá? Mas
O que eu posso falar para vocês é que desenhando, né, quanto mais vocês desenharem, mais vocês vão descobrir o estilo de vocês, né? Então, é bem legal fazer essas experimentações, fazer, né, desenhos com materiais diversos, né? Às vezes tentar com lapiseira, não se adequou com lápis, né? HB e assim por diante, né? Mas o importante é que vocês pratiquem bastante essa questão do desenho, tá? Vocês podem ir também pesquisando, né? Tem bastante vídeos legais, né? No YouTube ali, que vai ajudar vocês nessa questão também de saber o estilo, sabe? Então, vocês vendo ali o croquis de cada pessoa, né? De alguns designers, vocês vão vendo, ah, esse aqui parece mais com o meu estilo de desenho. Ah, não, esse aqui parece mais, né? Virgínia, não sei se você já enviou, tá? Mas você pode colocar que o seu estilo ainda está em construção, né? Que você ainda está descobrindo qual é o seu estilo e tudo mais, tá? Não tem problema algum. A gente está aqui justamente para isso, para ir aprendendo e descobrindo nossos estilos, né? Nossas vocações, né? Pessoal, alguém mais tem alguma pergunta? Acredito que já encerramos então nossa aula de hoje. Caso vocês não tenham nenhuma pergunta a mais. Pessoal, então agradeço a presença de todos, tá? Que ficaram até aqui, né? Espero que eu tenha ajudado aí, sanar algumas dúvidas de vocês, tá? Tenham um excelente feriado. Não esqueçam que as provas abrem amanhã e hoje é o último dia da APA, né? E qualquer coisa é só enviar a mensagem no Fale com o Tutor, tá? Não hesitem de enviar a mensagem lá que a gente vai responder vocês, ok? Então, qualquer dúvida, eu estou à disposição, pessoal. Até mais e bom feriado a todos.